Boa tarde, me chamo Aline, sou casada, tenho 29 anos, tenho uma filha que vai fazer 4 anos agora, dia 2 de janeiro. Tenho um canal no YouTube. Convido a vocês a ir lá, se inscrever, ativar o sininho, deixar seu like, seus comentários abaixo. E sugestões de vídeo também, porque vai ter muitos vídeos. Tu pela minha casa já tem as receitas, algumas receitinhas, alguns vídeos também, fora as receitinhas. É o tour pela minha casa que vai surgir agora por diante, armando maquiagem e etc. Então, gente, vá lá. Acredito que vocês vão gostar muito do meu conteúdo e vai se inscrever. Então, vai lá, gente. Dá essa força, compartilha para outras pessoas também. Muito obrigado, um beijo e um abraço. Amores, vamos lá no canal dela, gente. Bom, é o primeiro link na descrição do vídeo, tá? E vocês comentam lá no vídeo dela também, hashtag VindoCasalExcelente, que eu vou ficar muito grata com vocês, meus amores, tá bom? Então vamos lá, gente, se inscrever no canal dela, vamos lá dar uma ajudinha pra ela, tá bom? Um beijo e fico esperando vocês por lá. Eu tô bem, graças a Deus. Então, gente, hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês de recebidos e comprinhas ao mesmo tempo, tá bom? Espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostar, já deixa seu like aqui embaixo, que ajuda muito no like, tá bom? Inscreva no canal e ativa o sininho pra chegar todas as notificações dos nossos vídeos pra vocês em primeira mão, tá? E compartilha com seus amigos esse vídeo, tá bom? Segue a gente no Instagram, meus amores. Se você não seguir, vai estar aqui na telinha, na descrição do vídeo também, tá bom? Lá no Instagram, meus amores, eu tô gravando o meu dia a dia pra vocês. Vamos lá, tá bom? Ficar pertinho de nós por lá, tá? É o primeiro link na descrição do vídeo. Ou você acessa lá, YouTube, Casal Excelente, que é o nome do nosso Instagram, tá bom? Aí vocês vão lá, seguir a gente lá, tá bom? Um, dois, três e gravando. Aqui está, meus amores. Isso aqui é o que eu comprei na loja. E isso aqui é o recebido que eu recebi da loja, tá bom? Meus amores, esse daqui que eu comprei é um tipo um kit básico de maquiagem que eu vou fazer um sorteio no Instagram do Casal Excelente. Então vamos lá, meus amores, seguir pra vocês ficarem por dentro, tá, do sorteio, tá bom? E pra você que tem interesse de crescer no Instagram e quer ganhar seguidores em tempo real, de 1.000 a 2.000 seguidores ou mais, você entra em contato com a assessoria do Casal Excelente, tá bom? Vai estar aqui o nome do Instagram, vocês entram em contato por lá. Meus amores, eu coloquei o celular aqui porque quebrou onde encaixa o celular ali na iluminação. Ali. Olha aqui, soltou, ó. Sabe, eu tenho que colocar no celular. Mas tá bom. Aí, gente, eu vou mostrar pra vocês, tá? Então bora lá, meus amores. Primeiro eu vou mostrar os meus recebidos, tá bom? Pra vocês. Ignora, tá, gente? Que agora é DJ. Ó, primeiro ela me mandou um Prime Toque Seco. Isso aqui, gente, tá precisando urgente de um. Que é... Viu? Isso aqui passa no rosto, sabe? Antes da maquiagem, ó. Como que é? Cheiroso, gente, bem, cheiro bem perfumado. Aí tipo, passa assim no rosto pra poder tratar, já limpei meu rosto. Aí passa assim, né? Aí depois, gente, você vem com a base, com tudo isso, sabe? Aí passa no rosto o Prime que ela me mandou. Isso aqui é iluminador líquido. Isso aqui, ó, muito bom, mas eu não sei como usa esse, é líquido, olha, é de vidro, muito bom mesmo.
mesmo. Olha. Vou ver aqui pra vocês verem como que é. Aí aperta. Viu? Muito bom, acho que eu vou usar também, mas tem que ver como que eu uso aqui. Ela também mandou corretivo líquido também. E o último, ela me mandou esse aqui, gente, é Limpe Banho. Ah, é alguma coisa assim, é o nome. É de batom, eu acho que é batom. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, tá? Ó. Ah, sim, ó. Eu acho que é de... Eu acho que é batom, como que é? Ah, tá. Aí passa assim, ó. Nossa, cheiroso. Um cheiro de perfume, gente. Olha. É batom mesmo, ó. Que aqui é uma boquinha aqui. Viu? Passa. Cheiroso, gente. Muito cheiroso mesmo. Isso aqui eu acho que deixa a boca brilhando, né? Ou rosa, deixa eu ver. Não, deixa a boca brilhando mesmo. Viu? Agora, meus amores, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? Pra poder fazer o sorteio. Aí tem, meus amores, ó. Tem pra passar broche. Tem de sobrancelha. Tem esse de passar é a sombra, né? O de passar batom e esse de passar sombra também. Pra espumar. Viu? Aí que bonitinho, gente. Eu amei. Mas vai ser de alguma ganhadora ou ganhador do sorteio. Viu? Aí aqui mostra qual que é a função dos pincéis atrás. Viu? Aí tem, gente, essa paleta aqui. De sombra, eu amei essa paleta. Olha aqui, várias cores. Tem 21 cores. E, ó, tem rosa, amarelo, branco, qualquer cor que você imaginar. Olha, viu, ó, tá bem fechadinho, lacradinho. Linda, gente, eu amei. Isso aqui, ó, cílios. Aqui tem a função também, ó. Vamos colocar, viu? Tem essa esponjinha aqui também, ó. Que bonitinho. Bem fechadinha, tá, gente? Ó. Bem lacradinho. Lacrado. Tem essa base aqui, líquida, natural. Olha, número 3. Viu? Fechadinho também. Tem, gente, essa máscara de cílios. Viu? Fechadinho também. Tem essa máscara facial carvão ativado. Isso aqui é de passar pra arrancar cravo, espinha. Olha, super fácil, gente, de passar no rosto. Aí seca no rosto e depois só tirar assim. Viu? Tem esse corretivo aqui também, ó. Líquido branco. Aí tem, gente, um lápis pra olho. E esse aqui, é, eu acho que é pra limpar. Que é pra limpar quando for borrar, né? E o lápis de olho. Feito. Esse aqui é pra sobrancelha. Contorno de sobrancelha. Marrom. Aí tem essa, esse pózinho aqui pra passar no rosto. O número do pózinho é 2. Vai tá bem pequenininho. O número aqui, 2. E tem essa sombrinha, sombra aqui, ó, pra passar no rosto também. E o último é o Limp Tint. Nossa, aqui é muito bom, gente, pra passar no lápis. Entrada muito bem o lápis. Viu? Aí vai ser essas coisinhas pro sorteio. Aí pra você que ainda não seguiu lá com as excelentes, segue, tá bom? Pra vocês ficarem por dentro lá dos sorteios. Eu vou fazer mais sorteios ainda, viu? Aí isso aqui é só pra começar o sorteio, que é a primeira vez, gente, que eu faço sorteio, sabe? Aí isso aqui, só pra começar o sorteio, tá? Então é isso, meus amores. Espero que vocês gostou desse vídeo. Se gostou, deixe seu like aqui embaixo. Inscreva no canal.
compartilha com seus amigos. Então, meus amores, não esquece, tá bom? De ir lá na lojinha, tá? Ver esses produtinhos aqui. Muito bom, gente. Baratinho, tá? Então é isso. Um grande beijo e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui!